O governador Paulo Dantas confirmou presença na Expo Agro Alagoas e reafirmou a parceria com o setor produtivo. Presença confirmada. Durante reunião com o presidente da ACA, Domício Silva, o governador de Alagoas, Paulo Dantas, recebeu o convite e garantiu participação na Expo Agro Alagoas. Estou aqui com o nosso governador Paulo Dantas, entregando oficialmente o convite da nossa Expo Agro, governador. 74ª edição, começa agora dia 25, vai até o dia 3 de novembro. O evento é considerado um dos mais importantes da agropecuária no Nordeste, segundo o governador. A gente fica muito feliz em poder contribuir com mais essa edição da Expo Agro, essa exposição que tem como um objetivo central levar as nossas potencialidades no setor do agronegócio. É a gente que produz com excelência, com competência, com eficiência, e nós temos que mostrar essas nossas potencialidades para o Nordeste, Edivaldo, para o Brasil todo. A parceria entre o setor e o governo, de acordo com Domício Silva, vai além da exposição e beneficia toda a cadeia produtiva. O governador tem nos atendido muito bem, tem atendido todos os pleitos, independente do segmento, seja na cadeia produtiva do leite, da carne, dos grãos, dos pequenos negócios. O governador tem atendido e é por isso que o agronegócio do estado de Alagoas, produção, desde a agricultura familiar até o maior produtor, tem andado bem, porque aqui encontra um ambiente propício para os investimentos. A gente tem crescido e vamos crescer cada vez mais com o apoio fundamental do governo do estado. E a Expo Agro é o ápice disso daí para a gente mostrar, e esse ano nós vamos ter 10 leilões acontecendo na Expo Agro, agricultura familiar presente, Secretaria da Agricultura mostrando todo o seu trabalho, ADEAL. Então a gente tem na Expo Agro o resumo de tudo isso, e a gente vai ver uma exposição muito forte com eventos nacionais, trazendo o Brasil, a pecuária do Brasil, para essa semana aqui em Maceió. A Expo Agro acontece no Parque da Pecuária, no Prado, em Maceió, entre os dias 25 de outubro e 3 de novembro. E aí, gostou do vídeo? Curta, comente e compartilhe. E para ficar por dentro de mais novidades, siga o Alagoas Rural no Facebook e no Instagram. Até mais!